Um a gente começou leve. a brincar, era leve, mas ele insistiu por briga. Eu falei, tá bom, vocês aí no querem ao vivo briga? Ele falou que ele a negócio. Gente vai ter. Lembra? No ao vivo ele falou que ela é manipuladora e não sei o quê. E quer causar, sendo que eu não tinha causado nenhuma vez aqui antes de brigar com ele, entendeu? Aí um monte de gente ficou dando conselho pra ele, ficou cara de paisagem, aí falaram que nós tínhamos montado um grupão. Aí rolou um monte de coisa. Não, aí, mas ontem gente, nós grupo pegou... a gente viu lá. Que a gente até falou assim, pô, quem vai entrar vai ser difícil, porque tem um monte de grupo lá, pessoal, e tudo já bom. Tá grupo. É. Vocês tinham todo dia, vocês assistiam todo dia um pedacinho da... da... Formaram esses grupos falando que a gente tinha formado duas, um, né? Entendeu? Aí formaram o outro. Achando que a gente ia formar, porque o Thomas realmente queria formar um grupo de 12 pessoas. E eu falei que não, ele queria já combinar voto no primeiro, Rocha. Que agora não era necessário, que pro fim... Talvez não, sim, porque a gente tinha que proteger quem a gente iria mais gostando ainda na temporada. Ainda vai me entender, Dio. É. Não, eu vou te entender pro fim, que é quando a gente vai fazer. Ai, agora depois do que você falou, cara, eu vou saber o Thiago. Ah, pra saber, né? Aí depois disso aconteceu. A Débora tava no primeiro conversar dia do nosso lado. Conversando com a gente e tudo. Ah. Até o Léo Dias falar aquilo, que o marido dela... Vocês viram que o Léo Dias você falou? Você lembra isso? Falou com quem? O Léo Dias falou com a Deolane. Pra mim, que o marido dela também. O marido da Débora fora, falou sim, assim. Sim, e da Débora. A gente tá explicando as confusões só, dela Débora. Que acabou de chegar. Você pode somente. Falar grosso que você só... é eu tô rouca, fraca, ser humano. De fraca, tanto gritar fake, fraca. Oh, meu tá Deus, bom, Deus, é isso que aconteceu hoje. Hoje começou 7 horas da manhã. Filha, não fake pra falar dos outros. Na sua cara, você fala não. Você fala só palavrão. Na minha cara, você fala palavrão. Você descontrola. Não, ela tá falando de mim, tá falando do meu marido de mim. Ela me abre a porta pra falar. Não, ela tá contando não, ela, cara, ela já falou, tá falando ela falou, como ela fez de manhã, falou que o marido dela, ela começou a sair. Ai, mentirosa, tô te vendo, filha, teu perfil tá caindo. Outro dia nós vamos feia que você mentirosa, faz. Ela vive em cima de problema. A Babi provou na cara dela que ela mentira, que ela veio puxar o nosso fã, que a Babi tinha falado uma coisa. E eu, como sempre, coloquei a Babi na frente dela e perguntei o que tava falando a verdade. Ela vai falar de mim comigo, não pros outros. Aí ontem ela chegou na fake, porque a Petra tava lá em casa, uma vez aquela a gente fazendo fraca, um trabalho. Mulher fraca, e a Petra se garante acabou a se abrindo nada. Pra gente contando do passado dela, entendeu? Xingamento, da baixaria. Aí ela passar ontem o programa chamou a Moranguinho dela. E não falou, nem passar falou dela assim, coisas da Petra que eu vi então lá na casa tenho da Dolan, cabeça boa pra fazer ao vivo. Pra descobrir. Aí hoje nós quebramos o programa. Porque ouve as coisas, dores dos outros e depois quer vir falar, entendeu? Nossa, aí ela falou na cara do Moranguinho que era mentira que ela tinha falado ela isso também. Ela tá aqui, aí, filha. Moranguinho chegou, entendeu? Mas tá tudo gravado. Ih, tá. A mãe não tá ontem nem roteando. Tá, quando tá fraquinha. Tá fraquinha. Dela, do marido dela, deixa abaixo. Deixa abaixo. Aí ela que falta pra todo mundo. Entra no time, senão você vai tomar esculacho. Você entra no time e segue aqui, senão você tá ferrado. Não, o que aconteceu foi... Não sou eu a prepotente mandou. Aí eu peguei... Raia dos gados. Desviada. Raia do gado. Os gados ajoelham, isso. Ah. Não, é pra ficar... Deixa abaixo, deixa abaixo. Tipo, que ano que ela falou, Dias falou que o marido dela disse... Ela falando que ela... E aí, tipo... Vocês sabiam disso? A gente viu. A gente viu como que ela tá mentindo. Dele, só que aí todo mundo meio que descobriu esse plano. E aí era verdade. Só que ela mente. Ela chegou aqui querendo ser minha amiga. Ela entrou já de conchar ia falar também, né? E aí, aí eu acho que o Léo Dias não podia nem falar isso, porque eu acho que é uma informação externa. Quando a gente só foi, que aí chegou ela aqui. A máscara dela caiu, que o Léo falou, aí ela já começou a ir pro outro ladinho, pro outro aí lado. Aí ainda juntou o bagulho da Petra lá. Não, mas aí tem mais. Mentir. Ela falou que ela frequentava minha casa, que a gente era muito amiga, que ela conhece minha família. Só que é tudo mentira. Ela foi na minha casa uma vez que o motorista dela entrou me buscar e ela usou o banheiro da minha casa. Ela falou, eu sou muito amiga dela, eu tenho segredos dela. Só fala palavrão, falar o quê? E na minha casa só foi uma vez também por causa de trabalho, entendeu? E ela falando, tipo assim, ela me excluiu. E a gente é Deolane, você é muito fingida. Falei, a minha única amiga aqui dentro da casa é a Deolane. Que a gente é amiga. E medrosa. E aqui, a gente tá unida. Aí então, que eu tô sendo privilegiada, que eu tô sabendo informações. Deixa caga, viu? Gente, não tem nem como, também, sério, não tem nem como. Eu tô com o celular aqui. Sério? Não. Não. O que diz? Então, é sério que eu falei? Falou. E o que dizem por aí, não pode me frustrar. E aí ela começou a empinar isso o peito. Isso foi o que aconteceu, entendeu? E hoje foi a primeira briga com ela. Por causa de... Porque o acontecido foi ontem de madrugada. Só que ela toma remédio à noite. Aí a Deolane falou, não, vou esperar amanhã. Pra não dizer que eu fui atentada na hora. Esqueça.
A Barão falou de tu também. Não sei, ela não quis falar o que, que era sobre o assunto, igual ela falou do Thiago. Não, foi uma briga minha. Não, quando tu entrou, ele falou, graças a Deus. Porque ela falou, porque eu queria, eu perguntei até antes de fazer a votação e tudo. Eu falei, por que que tu não se bate com o Thomas? Aí ela, não posso falar esse motivo, eu quero falar lá dentro quando eu estiver com ele, pra todo mundo ouvir. Aí eu falei, tá bom. Vai te falar pra quem fizer essa ideia. Do bem, ela também. Então, eu queria muito saber pra já, tipo, igual perguntei pro... Pra resolver, igual perguntei pra você, resolveu. Igual perguntei pra você, resolveu. Eu queria muito perguntar pra resolver, pra ela escutar lá fora, sabe? Que ela tá vendo, ela tá assistindo. Já estão assistindo eles? Já saíram? Já, acho que já. Que hora decidiu que vocês... Não, eles já estão indo pra casa. Agora, gente, decidiu já subir. Ah, então eles estão indo pra casa. Mas não tem como eles estão vendo. É, não, estão no carro, mas vai ver. Vai ver, uma hora vai ver. Ela tinha falado, a Bia tá, né, tá no esquema e tal. Ela tinha falado pra mim. E vocês vão se dar super bem. Aí eu assisti. Quem? A Gretchen. Falou comigo antes de entrar na casa. Aí eu assisti e falei, não, não gostei. Que não sei o que. Como assim? Primeira impressão. Sim, gente, não, foi obrigada a falar. Eu não gosto de falar a primeira impressão de ninguém. Não, porque sim, até então eu não gosto de falar a primeira impressão minha. A gente minha. Falou muito sobre você aqui antes de ontem, né? Que o pessoal, é um raio pai e mãe, antes que tudo, porque você falou da sua mãe. Aí eu falei assim, eu falei, gente, eu não posso falar isso. Eu sei que mãe é sagrada, mas eu tenho diversos seguidores no meu Instagram, que eu converso muito, que falam muitas coisas que passam com a mãe, por causa de relacionamento, a mãe que guarda o melhor pedaço da carne pro marido, que fala que é infeliz porque tem que cuidar. Minha mãe, eu vou contar, eu já contei lá. Entendeu? É sua mãe. Às vezes eu acho que nem precisa você desgastar com isso. A minha mãe, ela... Tipo assim, aqui você não precisa provar nada pra ela. Não, ela vai explicar, sabe? Porque assim, eu falei que eu ia entrar, não ia falar dela, porque ela ia querer tirar proveito lá fora. Meu pai falou isso, minha avó falou isso. Então não fala. Quando alguém pergunta, tipo, você e sua mãe, eu vou pra falar, não tenho mãe. Porque eu não tenho mãe, se vocês soubessem... Mas não tipo, fala mesmo, isso não, foi ela que te gerou. Falar, tipo, eu sei, porque eu tenho uma amiga que, pelo que você fala, é muito parecido. Não que eu esteja julgando sua mãe e acreditando em você, mas você não precisa provar nada pra isso, ninguém. Exatamente. Mostra não, sua identidade, quem é você. E... pede sabedoria a Deus, você é muito jovem. E a Barô, ela é muito mãezona, né? Igual você, é eu muito sou mãezona. Igual a ela. E daí eu me apeguei muito à Barô e a Barô foi falar... A Baronesa cuida dos meus filhos lá na balada dela, ela fica mandando foto pra mim dele. Ela falou... Baronesa, amor, esse povo é o povo do paiol, viu? Não fica... Você vai fazer torcida aí pra mim. Ah, por quê? Teve alguma conversa? Não, porque eu não falei pro Thiago. Eu falei, Thiago, esse povo quer entrar, então eles vão querer lacrar. Esse povo, Adelaide? Mas não foi tipo falando pelo mal.